Oi, gente! Vídeo de hoje eu vou montar juntinho com vocês a lancheira de terça-feira da minha irmãzinha, a segunda lancheira da semana. Então já vai deixando muito like e se inscrevendo no canal se você ainda não for inscrito. E se você tá a fim de se divertir comigo, foca no vídeo, ó, manda essa menina pra escola. E nada de chegar atrasado, porque não vale chegar atrasado na escola. Aqui dentro desse potinho eu vou mandar pão Romeu e Julieta, que a minha irmãzinha ama muito e é muito gostoso. Eu coloquei um guardanapo aqui dentro do pote e coloquei um pão Romeu e Julieta, que é uma delícia e é perfeito para a hora do lanche. Potinho prontinho, vou colocar a tampinha. Prontinho, só é colocar na lancheira. Gente, também vou mandar danoninho, morango com banana. E o legal do danoninho, esse danoninho aqui, é que ele é perfeito para levar na lancheira e é perfeito para a hora do lanche. Aí ele pode ficar até 5 horas fora da geladeira. E danoninho é fonte de vitamina D e fonte de cálcio. Eu sempre gosto de mandar coisas assim na lancheira da minha irmã, que é fonte de vitamina, fonte de cálcio, só alegria, repura de energias. E vamos lá, e ó, vai mandando essa menina pra escola, pessoal. Os estudos são muito importantes. Também vou mandar na lancheira da minha irmãzinha biscoito clube social, uma delícia. E eu sempre gosto de mandar clube social porque a gente já compra um pacote e já vem separado em unidades, e é muito gostoso e é perfeito para a hora do lanche, no lanche da manhã, no lanche da tarde, no lanchinho da noite. É muito gostoso o clube social. Hoje eu tô mandando esse aqui, que é o original tradicional, sabe? É o preferido da minha irmãzinha e meu também. Eu já falei com vocês, eu gosto de colocar coisa na lancheira da minha irmãzinha que ela realmente vai comer, porque não adianta eu colocar coisa que a minha irmã nem vai olhar, porque ela é assim, gente, ela não gosta, ela nem vai olhar. Eu tenho que mandar coisas que vai repor as energias da minha irmã e que eu sei que ela vai comer tudinho, porque ela gosta. Suquinho de goiaba rico em vitamina C, prontinho pra beber, uma delícia. E já tá indo geladinho, já deixei 30 minutinhos na geladeira, já tá prontinho pra ir na lancheira. E o legal dele é que ele já vem com canudinho, aí dá pra minha irmãzinha ver ela tomando tudinho, porque o canudinho, ó, é transparente. Tô mandando esse suquinho aqui na lancheira da minha irmãzinha. O suquinho tem que tomar bastante líquido. Também tô mandando biscoito mini Oreo, e esse aqui é aquele que é do tamanho da mordida. E eu gosto de mandar coisas assim na lancheira da minha irmãzinha, sabe, pacote miniatura, porque aí dá pra ela levar dentro da lancheira e dá tempo dela comer tudinho na escola. Aí eu dei essa ideia pra minha mãe, vamos comprar coisas em miniaturas. Tô mandando hoje esse mini Oreo aqui, ó, que é do tamanho da mordida, perfeito pra hora do lanche, perfeito pra ir na lancheira e cabe na lancheira. É esse aqui que eu tô mandando, ó, pra minha irmãzinha. E a minha irmãzinha ama biscoito Oreo, então eu tô mandando esse aqui. É uma quantidade boa que dá pra ela comer e dividir com as amiguinhas dela, porque minha irmãzinha adora dividir o lanche. Também tô mandando maçã, que é a fruta preferida da minha irmãzinha. Já lavei ela, já coloquei esse óculosinho aqui, ó, mega fofo, e vou colocar ela aqui no guardanapo. E maçã é a fruta preferida da minha irmãzinha. Aí eu sempre tô mandando maçã, que é a fruta preferida dela, porque quando ela abre a lancheira, já tem que ter ali a maçã dela, pra ela poder comer a maçã dela. Ela come também outras frutas, mas a preferida dela é maçã. Então é a maçã que eu vou mandar na lancheira da minha irmãzinha. Vou colocar ela aqui no papel toalha e já tá prontinho. Maçã prontinha. Coisa que não pode faltar na lancheira da minha irmãzinha e nem na geladeira aqui de casa é o quê? Chamito! Chamito, leite fermentado com lactobacilos vivo, Nestlé, fonte de zinco. Chamito é Nestlé. E aonde tem criança, tem chamito. E aonde tem chamito, tem cuidado e proteção. É de lei, não pode faltar chamito na lancheira da minha irmãzinha e nem na geladeira aqui de casa. Tem que ter chamito, porque chamito é muito importante pro nosso crescimento. Leite fermentado com lactobacilos vivos. É chamito na frente, é chamito atrás. Chocolate Lolo, que não pode faltar, que é o mais fofinho, é o preferido da minha irmãzinha. E chocolate pra dar aquela energia, aquele... Ui! Porque chocolate dá aquela energia.
Ah, e o chocolate também eu mando na lancheira da minha irmãzinha, que ela pode vir comendo dentro do carro na hora da volta pra casa, que pega aquele trânsito interditado, vai batendo aquela fome, então eu já mando o chocolate, porque o chocolate, ui, tá aquela energia. Chocolate Lolô Nestlé, o mais fofinho. Também tô mandando a garrafinha de água, que não pode ser assim não, porque água é vida, água é tudo, tem que tomar bastante água, bastante líquido, pra poder se hidratar. Então a garrafinha da minha irmãzinha já tá aqui. Não pode esquecer de tomar água, não. Não vale levar uma garrafinha de água, nem olhar pra ela, nem tomar. Assim não vale. Tem que tomar tudinho. A minha irmãzinha enche a garrafinha dela mais de 4 vezes na escola. E ela tá certa, porque tem que tomar bastante água. E se você não tem uma garrafinha, não tem problema. Se você pegar uma garrafinha pet, lava ela bem lavadinha, coloca sua água ali dentro, que dá super certo. O que a gente não pode é ficar sem se hidratar. Garrafinha de água com a gente é tudo. Água é vida, água é tudo. Não pode esquecer de beber água não, pode ser no calor, no frio, aonde for, tem que tomar a sua água. E claro também que não pode faltar a toalhinha guardanapo. A toalhinha para aquela hora ali da gente repor as nossas energias, aí o que for cair no nosso uniforme vai cair na toalhinha. Ah, e também é muito importante a gente lavar nossa mãozinha antes de comer qualquer refeição, de comer nossos alimentos, né? Lavou bem a mãozinha, aí a gente vem com a nossa toalhinha e seca. Aí sim você tá pronto para poder repor as suas energias. Toalhinha é o item indispensável na nossa lancheira, na lancheira da minha irmãzinha. E gente, a hora do lanche é muito importante, porque a gente vai lá, gasta nossas energias fazendo dever, né? Que a hora do lanche é pra isso, pra gente repor as energias, porque é disso que o nosso corpo precisa. Já gastou ali bastante energia, então agora é hora de repor, que é a hora do lanche. Tem que comer tudinho. A sua escola oferece lanche, pega mesmo a fichinha, entra na fila, come tudo mesmo. Se você leva o lanche de casa, também tem que comer tudo, porque o que a gente não pode ficar é sem comer nada, né? Tem que repor as nossas energias, então pode comer o lanche que a escola oferece, pode comer o lanche que você leva de casa, mas tem que repor as nossas energias, porque é muito importante, ainda mais a gente que está em fase de crescimento. Lembrando que tudo isso aqui que eu mostro pra vocês só são opções, são coisas que eu sei que a minha irmãzinha gosta e vai comer tudinho. Mas se você leva um lanche de casa, pode comer tudinho, porque eu tenho certeza que o seu responsável prepara com muito amor e carinho. Se a sua escola oferece lanche, pode comer o lanche da escola. O que não pode ficar é sem repor as nossas energias. Agora vamos colocar tudo isso dentro da lancheira da minha irmãzinha, porque ninguém quer que essa menina chegue atrasada. E manda essa menina pra escola. Prontinho a lancheira da minha irmãzinha, já tá prontinha, arrumadinha, e a garrafinha vai do lado da mochila. E já sabe, né? Quem quer me acompanhar, sobe de elevador, quem não quer, desce de escada. E agora eu deixo lá porque não vale chegar atrasado na escola, né?